E aí, povo, tudo beleza com vocês? Esse é o primeiro vídeo do canal que vai estar focado em downhill. E pra variar, vou estar gravando alguns daily vlog de bicicleta. E agora eu vou estar apresentando a minha bicicleta a vocês, gravando um bike check. Então bora pro vídeo. Aqui o guidão Gills com os dois manetes Shimano, que é para vir brake, mas tá na disco. A mesinha Promax com caixa de direção GTK. A suspensão é uma Spine Armor 180 mm com preload. Freio a disco mecânico com as pinças Shimano com a folha aero da VMAX DH, as duas, só muda a cor. O cubo é um Quanto 20 mm na suspensão. O selinho é um Pro X com o canote da Gills e a abraçadeira Gills. Pedalo não sei, com pé de vela Shimano. Aqui é a mesma coisa, freio a disco mecânico com a pinça Shimano e o cubo Quanto também. Aqui é um cassete Shimano HG de 8 dentes a 41 com um câmbiozinho da Shimano alto, com que tá meio arranhadinho aqui, com um guia Pro Hill, que era um guia que quebrou, com um pé de vela Shimano e acho com um quadro da Gills FRX, o famoso Gilson aqui da rua. E o freio é um freio a disco mecânico da Shimano. Acabou. Então galera, esse foi o primeiro vídeo. Como vocês puderam ver, já tá aqui à noite, que eu não consegui gravar o final antes. Espero que vocês estejam gostando. Vocês viram lá, né? Quase caí, né? Descendo escada. Foi a primeira vez que eu desci. Mas essa é a primeira vez, né? Que próxima vez nós descemos firme e forte. E não cai, igual quase eu caí. Bom, graças a Deus eu não caí, só quase caí, né? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso. Se inscrevam, deixa o like aí e vamos fazer esse canal crescer, que é nóis, beleza? Valeu, partiu, é nóis, esperem os próximos vídeos.